Bom, meus queridos, para quem acompanha as lives raras que eu faço, já sabe que eu me tornei um grande empreendedor e um grande agente imobiliário, tá? Então é o seguinte, hoje a gente tá aqui no Real Estate para mostrar para vocês como é que tá o meu ramo aí de agente imobiliário, tá? Como é que tá sendo o LookTook como agente imobiliário. Bom, a gente avançou bem legal, tá? A gente avançou bastante, a gente tá no segundo escritório. E com isso, meus queridos, o que que nós vamos fazer hoje? A gente vai comprar e vender algumas casinhas aí, barracas, etc. A gente começa no jogo vendendo algumas barraquinhas lá na parte das favelas e a gente aprimora e vai para o subúrbio para poder chegar até a cidade. Eu ainda não cheguei na cidade porque vocês vão ver os preços da cidade normalmente são exorbitantes, tá? São coisas bem caras mesmo, são lá na casa de milhões, então ainda não cheguei nisso, a gente está com 71 mil só. Então vamos lá, primeiro a gente vai para a fossa aqui, que seria as favelas. E depois a gente vai para o subúrbio comprar uma casinha. Bom, meus lindos, chegamos aqui nas favelinhas. E olha só, a gente já tem coisas para comprar aqui, tá? Tem um container e tem algumas barracas. Deixa eu ver como é que tá meu inventário. A gente tem 8 caminhas. Vamos comprar, então, tudo que tiver por aqui. Vamos lá, vamos começar aqui com a barraquinha. Vamos negociar com o dono da barraca. Opa, senhor Bigodon, o senhor tá bem? Ele quer me vender essa barraca por 854. Eu vou oferecer 700 para ele. Não, vou oferecer 650 inicialmente. No thanks. Não aceitou. 715, você aceita? This is the Fechou. perfect fit for me. Beleza. Bom, vamos usar a barraquinha para 715. Nós vamos colocar aqui a caminha para bater o nível que vocês estão vendo lá embaixo, tá? Nível 1 para o 2. Que é o nível máximo de estrelas dessa barraquinha. E a gente já pode anunciar ela para venda. Tem outra coisa do nosso lado aqui que é o container. Que o container também, ele dá uma graninha, um farmzinho de dinheiro bem legal, tá? Ele tava por 5.700, se eu não estiver enganado. Vamos ver por quanto que a gente vende. Ele compra ele para essas por essa senhora aqui. Tá me oferecendo 5.600. Eu vou oferecer para ela uns 4.200. Acho que tá um bom I'll preço. have to say no. Não aceitou. Tá, vamos aumentar para 4.500. Thanks, but I'll Recusou também. decline. Beleza, vou oferecer 4.100 para 5.100 para That's what I need. ela. Beleza, fechou. Negociação é nossa, vamos fazer o mesmo esquema, colocar uma caminha e vamos sair daqui. A gente tem que cuidar o horário, tá? Porque o horário é importantíssimo pra gente fazer as compras. Ele já é 4 horas, então isso vai me complicar um pouquinho. Vou comprar essa barraquinha dele, tá querendo 8, ele tá querendo 1.000, vou oferecer 800 pra ele. Perfect fit Já for me. aceitou. Tava no desespero pra vender. Vou colocar a caminha aqui e vamos sair. Então a gente já tem aqui o quê? A gente já tem duas barracas e a gente tem um container pra vender, tá? E agora a gente vai correr lá no subúrbio e vamos ver se a gente consegue comprar alguma casa, que a gente tá com 65 mil. Então parte o subúrbio. Basicamente, lá em cima vocês estão vendo minhas pontuações e o nível que eu sou, tá? Eu tô no nível 3 e detalhe, essas casas ali são caras, tá? Aquela lá custa 1 milhão e pouco. Então, ó, a gente por enquanto compra só as casas que tiverem aqui nessa rua da direita. São mais em conta, tem um precinho mais legal. Tem aqui, ó, 38 mil. Então, vai ser essa casa que a gente vai comprar hoje para farmar uma grana. Olá, senhorita! Gostei do penteado, parece o Neymar. Então, 38 mil, vou te oferecer 30 mil por essa casa. Exactly what I was Aceitou. looking for. Economizamos 8 mil aí. E aí é o seguinte, a gente tem que decorar a casa para a gente poder colocar, né, alguma coisinha nela, colocar ali umas estrelinhas para vender ela bem, tá? Então você pode fazer isso de diversas maneiras. Você pode fazer 2 metros aqui para quem acompanha a live, tá? Se você tá focado aqui na real no roleplay do jogo, você pode vir aqui, colocar uma cama, por exemplo, encostada nessa parede, tá? Você pode, né, sair aqui e colocar as plantinhas pela casa, colocar uma plantinha aqui, colocar uma plantinha aqui na cozinha também, aqui na portinha do banheiro, tá? Ó, nosso dia de trabalho acabou, inclusive. Se você quiser, você pode fazer isso. Tem aqui as opções também, ó, a gente tem armários para colocar, então você pode vir aqui colocar, se você quiser, uma parede inteira de armário. Não sei se ele ficou ao contrário, deixa eu ver. Confuso, ele tá ao contrário aqui. Você pode colocar uma parede inteira de armário se você quiser. Abajur aqui, ó. Tem abajur também que você pode colocar. Vou colocar abajur aqui. Aqui no meio e tal. No cantinho. Você pode ir personalizando. E conforme o nível que você está, você desbloqueia novas personalizações, né? Então a gente tem aqui o sofazinho também. Se quiser, a gente pode vir aqui colocar, ó, vários sofazinhos. Colocar a poltrona que a gente tem disponível aqui também, ó. Tem uma poltroninha disponível. Pode vir aqui colocar, ó, duas poltroninhas, por exemplo, aqui. Vai caber, coube. É, pensando já que o cara vai colocar uma TVzinha aqui do lado, né? Então, ó, vou colocar aqui. Não vai dar certo aqui. Não vai ficar legal. Um abajur aqui, né? Pro cara ligar e tal. Assistir a TVzinha com, né? Um negocinho ali.
E a gente tem outras opções aqui também. Então você pode fazer todo esse esquema de decoração. A gente está com duas estrelas, como vocês viram. Mas a grande realidade, e que eu acho que é algo que deve ser corrigido no jogo futuramente, tá? É que as estrelas elas compõem com base aos itens que você tem. Então, por exemplo, quando eu coloco um armário, ele dá tantos pontos de estrela. Então, se eu vir aqui e encher a casa de armário, a gente vai ganhar muito ponto de estrela. Então, isso é algo que eu acho que deve ser mexido futuramente. Assim funciona a cama também, tá? Então, se você vir aqui encher de camas, encher de armários e tal, você vai ganhar bastante pontos. Então, é algo que deve ser corrigido, porque tira um pouco da situação de decoração, tá? Acaba que decora quem quer, e quem não curte muito decoração pode vir aqui e encher de armário, encher de cama, e sair com vários pontos. Vocês vão ver aqui, ó, que a gente vai colocar as camas aqui, vai ficar um negócio feio, mas a gente tá ali com bastante ponto, tá? Ó, a gente já tá batendo o nível 4. Então, assim, eu citei pra vocês, né? É algo que acaba sendo preferência, tá? Se você for fazer isso aqui. Fica a critério aí de quem tá jogando, se prefere um esqueminha de fazer a decoração bonitinha, ou se ela enche a casa dessa maneira aqui e sai conseguindo pegar o nível máximo de estrelas, tá? Então, vou mostrar como, por exemplo, para vocês, a gente vai sair e vai vender essa casa. Bom, estamos no nosso escritório e hoje é um grande dia, o dia que a gente vai vender as nossas casas, etc. Inclusive, aqui tem um shop, tá? Onde você vai comprar as mobílias e você tá vendo aqui a pontuação que elas dão, tá? Então, 200 pontos, 400 pontos. Você pode comprar aqui pavimento, parede e tal. E a gente vai lá. A gente comprou por 715 essa barraca e a gente investiu 50 dólares. É o seguinte, você pode colocar um preço que ele diga como aceitável. Por exemplo, aqui uns 1.000 ele vai dizer como um preço médio. Mas se você quiser ganhar uma grana em cima, você pode colocar um preço elevado. Se ele te indicar que com um preço elevado você ainda consegue vender, tá? Não é porque o preço é elevado que você não vai conseguir vender, muito pelo contrário. Então aqui a gente pegou 5.100, eu posso vir aqui e colocar, por exemplo, 12 mil. Vai ser um preço elevado, mas bem provável que a gente consiga vender. Então, ó, mais uma barraca aqui de 800, eu posso vir aqui e colocar 2.300, vai dar preço elevado, mas a gente vai vender. E aqui a casa às vezes dá uma... Eu acho que dá alguma bugadinha em relação ao preço, tá? Né, você coloca às vezes os preços e nunca dá preço médio ou preço elevado, enfim. Então assim, a gente pegou 30 mil nessa casa, gastamos 7 mil, gastamos quase 10 mil, então... Eu vou colocar essa casa aqui, sinceramente, por 75 mil. Vai dar com preço elevado. A questão é que eu vou tentar pegar o limite do preço elevado, tá? Então, vou colocar 80 mil. Ainda tá dando preço elevado. Vou colocar 100 mil, só de sacanelos. Preço elevado. Isso quer dizer o quê? A gente ainda assim consegue vender essa casa, tá? Por esse preço. Eles vão pechinchar. Então, a gente tem que estar sempre pensando nisso. Ó, esse cara quer uma casa com valores 1, 3 no subúrbio. E a gente tem essa aqui, mas essa aqui ele não tem interesse. Essa senhora aqui que é no subúrbio, a gente tem essa aqui, mas não tem interesse. Ele quer uma casa no preço de 1.200.000, eu não tenho essa casa para ele. Esse aqui quer uma compra de 1.200.000, eu também não tenho essa casa para ele. Então, senhorita no subúrbio, uma casa, não quer essa aqui. Vamos ver esse senhor. Ele quer uma muito cara, eu não tenho. Galera aqui tá com um nível elevado, tá? Não tá conseguindo vender a casa por aqui, porque a galera tá com nível muito elevadíssimo, cara. Que é a casa de 1 milhão. 300 mil, cara, eu não tenho. Se você quiser, eu posso colocar 300 mil nessa casa aqui, mas... Bom, chegou nossos clientes, eu acho que aqui a gente vai conseguir, hein? Favela, senhor. Não conseguimos, esse cara aqui não rolou. Senhorita, tudo bem? 1.500? Temos essa aqui por 2 mil, quer dar uma olhada? Olha aí, ó, perfeito. Lá eu acho que a gente não vai conseguir cliente pra casa do subúrbio, inclusive, tá? Acho que a gente vai conseguir isso aqui. Moça, se você me der 1.850, a gente fecha. Thanks, but I'll decline. 1.800. This is the Fechou. perfect fit Cara, a for gente me. pagou menos de 1.000 aqui, ó. Vocês podem ver que o nosso excelente trabalho deu 151% de qualidade. Então, ó, voltamos para o segundo escritório. Eu vou sair aqui porque eu quero ir lá para o escritório primeiro, né? O nosso primeiro escritório para a gente conseguir vender os itens da favela. Opa, senhora, tudo bem? Valores na favela? Tem essa aqui e essa aqui. Ficou interessada no container, hein? Será que a gente vai vender o nosso container? Vamos ver. Ofereceu 10.200. Eu vou pedir para ela 11.500. That's what you Fechou. need. Cara, a gente pegou mais de 5 mil aí de lucro em cima disso. Vamos que dar uma baixadinha no preço da casa para 1.800, tá? A casa não, desculpa, da No barraca. thanks. Então vamos tentar vender ela logo, pegar pelo menos o dobro do valor que a gente pagou. E a gente lucra 100%, como vocês viram aí. A gente pagou 800, vendemos por 1.600. Então. Perfeito. E aqui é o seguinte, eu vou aumentar o preço dessa casa aqui, hein? Bom, meus queridos, eu dei uma baixadinha no preço da nossa casa, tava ali no 100 mil e tava difícil de vir cliente assim com esse valor.
Então eu coloquei aqui, ofereci para ela mais ou menos 80 mil. Bom, tá um bom lucro, né? A gente pagou 30 mil pela casa. Gastamos ali 40, então, ó, ela quer dar pra gente aqui 68 mil. Vou pedir 78 mil, 10 mil a mais. I'll have to say Ela não no. aceitou, então 75 mil. I'll have to say Também não no. aceitou, 72 mil. That's what I Fechamos need. em 72 mil. Tá bom, lucramos muito bem, tá? Em cima dessa casa. Inclusive, se a gente quiser, talvez dê tempo da gente comprar aqui já outra casa nessa região, ó. Tem umas, duas, três à venda aqui. Se a gente quiser, a gente já pode tentar comprar essas casas aqui. Vamos ver se. Nossa, nosso turno acabou. Não vai dar pra gente comprar. Mas, meus queridos, eu vou finalizando por aqui, tá? Vamos lá pro nosso escritório. Então, espero que tenha dado pra vocês terem uma noçãozinha de como é o real estate. Então, você começa ali vendendo as casinhas da favela, se vai pro subúrbio, e você pode depois vender na cidade os prédios, etc. Então, cara, é legal, é uma progressão maneira, tá? Isso vai interagindo aqui. Como eu citei pra você, tem decoração. Realmente, a decoração do jogo, ela não é vasta, tá? Ela é bem limitada, como dá pra gente ver aqui. Mas acredito aí que mais pra frente eles vão colocando mais decorações disponíveis para você fazer. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Então deixa o like, ativa o sininho das notificações e dá uma olhada aqui na descrição. Tem o link do jogo. Se você colocar na lista de desejos, já ajuda demais. Valeu!